Vida de Cão tem a partir de hoje um novo conceito em Peniche, onde a autarquia criou a primeira praia onde os donos podem levar os amigos de quatro patas. O desafio foi lançado pelo secretário de Estado, Marcos Perestrelo, e prontamente agarrado pela Câmara. O Sr. Secretário de Estado da Defesa, através da Autoridade Marítima, sugeriu, enfim, e fez-me o desafio de termos eventualmente uma praia onde as pessoas pudessem ir acompanhada dos seus cães, em condições, etc. E eu achei aquilo bastante oportuno, porque temos muitos cidadãos que fazem exatamente esse lamento. Gostava de levar o meu cão até à praia comigo, porque é meu amigo, etc. E não posso, porque as praias concessionadas, não se, para as praias concessionadas não se pode levar, não se pode atravessar as praias concessionadas com cães, etc. E então achei aquilo que achei, e a Câmara Municipal, por unanimidade, com todas as forças políticas, sim, achámos que era uma boa oportunidade e distintiva, e também como uma ideia piloto. E é isso que estamos aqui a testar agora. Um teste que hoje atraiu à praia do Porto da Areia Norte banhistas de vários pontos do país para uma experiência que todos dizem valer a pena. Oh, vai dar-se tão giro. Eles também é a primeira vez que vêm à praia. Eles também é a primeira vez que vêm à praia e pronto, andam à descoberta. E acha que esta praia está bem equipada para receber os animais ou ainda falta aqui? Sim, também. Também não podiam escolher uma praia muito cheia, porque senão depois também iria entrar em choque com os banhistas. E acho que para eles é o ideal. A mim parece-me bem, não é? Vamos ver como é que vai correr no passar do tempo. Mas nós costumamos passar aqui férias e aproveitamos, e é uma praia que gostamos de ir passear com os cãezinhos, aproveitamos para passear um bocadinho de manhã, cansá-los, e depois à tarde fazemos o nosso diazinho de praia normal, e eles ficam a descansar em casa. Aproveitamos sempre esta praia, porque é uma praia calminha, uma praia onde tem pouca gente, e onde a gente podemos vir um bocadinho sossegados de manhã, sem que haja muitos problemas com os animais. Devia estar um pouco mais apropriada também para as pessoas, porque está um bocado selvagem. Não tem café, não tem casa de banho, tem muitas algas. Devia ter outras condições. Mas sim, parabéns pela iniciativa na mesma. Levar o cão à praia obriga, no entanto, ao cumprimento de algumas regras que, garante o capitão do Porto, a Polícia Marítima irá fazer cumprir. As normas são as normas de espaços públicos, em que os cães têm que estar atrelados e têm que ter todas as condições para a utilização de um espaço público normal, como um jardim, como outro espaço público. Os de cães raça perigosa, além dessas medidas, o que está previsto na lei é que devem ter um lançaime e devem ter outros mecanismos que permitam a segurança de qualquer pessoa ou cidadão que esteja na proximidade do animal do qual eu ou outro utente seja o proprietário. A praia para uso balneário canino é uma experiência piloto que irá ser avaliada até ao final do verão e que poderá, no próximo ano, ser replicada noutros pontos do país.